uma modificada aqui nos equipamentos das divisões para dar uma controlada para onde vai os melhores equipamentos aqui. Vou exibir aqui os modelos descomissionados. Vou dar uma alterada aqui nos equipamentos da divisão de guarnição. Aqui a gente pode escolher que quais equipamentos vão vir aqui para as divisões de guarnição. A divisão de guarnição é que fica guarnecendo os territórios ocupados para manter a resistência ali sob controle. Então a gente não precisa dos melhores equipamentos, porque ele não vai estar combatendo ali tropas bem treinadas, né? Vai estar combatendo milícias ou população rebelde, etc. Então eu vou tirar aqui o equipamento de infantaria 3, que é MP43, em armas de assalto aqui, fuzil de assalto, não tem necessidade, vou tirar. Deixa essas armas de assalto para o exército, né, da ativa. Vou deixar apenas equipamento básico, equipamento de infantaria 1, que são os rifles, e equipamento de infantaria 2, que são submetralhadoras. Carros blindados. Aqui eu vou deixar só os carros blindados entre guerras, que são carros equipados com metralhadoras ou canhões automáticos. Esse carro blindado básico aqui, que inclusive temos aqui alguns britânicos também, que tem canhão, eu vou desativar porque esse aqui tem que ir para as nossas divisões blindadas, né? Vamos ficar gastando esses tanques aqui com guarnição, porque a guarnição ela exige muito equipamento, né? Principalmente porque nós ocupamos boa parte do mundo aqui, então exige muitos equipamentos e vamos garantir que esses melhores equipamentos sejam enviados para a nossa linha de frente. A Espanha Nacionalista novamente recusou nossa oferta de entrar na facção. Eles perecerão sozinhos. Provavelmente a Venezuela, o Peru e El Salvador, quando eu for convidar eles também, eles vão negar, porque a gente já tá em uma guerra, né? A gente já tá em uma guerra em curso e eles não querem se meter numa guerra que não é da conta deles. Então é comum que os países se neguem a se juntar na facção durante uma guerra, principalmente essa aqui que é uma guerra generalizada, né? Acabamos com esse bolsão de cima aqui das Filipinas. Cifra da União Soviética foi totalmente decifrada. Isso me lembrou da cifra do Japão, mano, que também já tá decifrada aqui. Eu vou usar ela para espalhar informações aqui para os nossos exércitos que estão lutando sobre os movimentos dos japoneses aqui. A gente pode revelar, os bônus duram 30 dias e a gente recebe uma série de benefícios aqui de combate. Bônus de defesa, velocidade de preparação de invasão, penalidade de invasão, velocidade de planejamento, etc. Mas só dura 30 dias e depois a gente tem que tentar decifrar os códigos japoneses de novo, porque a gente revela isso, os japoneses vão ficar sabendo e vão criar uma nova cifra, obviamente. Antes de ativar aqui a inteligência, revelar a inteligência, eu já coloquei aqui um plano de invasão para os nossos fuzileiros a partir desse porto aqui, ó, para conquistar esses portos aqui na costa chinesa, na cidade de Cantão, Hong Kong e outros e um outro porto que tem bem aqui. E aqui eu coloquei para construir um porto estratégico, mano, que a gente desbloqueou aquela tecnologia dos portos flutuantes, né? Então apareceu essa nova opção aqui, ó, ordem de invasão naval com suporte de porto flutuante. A gente precisa primeiro construir o porto, mas eu já tinha construído aqui, ó, tem um no estoque. A gente coloca para construir como se estivesse construindo um navio. E aí o que que acontece na prática? Quando eles começam a invadir, eles criam um porto artificial. Na verdade, todo porto é artificial, né? Mas eles criam um porto temporário, um porto flutuante que vai estar recebendo suprimentos. Então a gente não precisa necessariamente invadir e capturar um porto para receber suprimentos. A gente pode receber por esses portos flutuantes, só que eles são temporários. Mas é o suficiente para mandar suprimentos para as tropas de invasões aqui e a gente conseguir causar um estragozinho aqui na retaguarda do inimigo. Então agora eu vou revelar a inteligência, vai durar 30 dias esses bônus aqui e a gente pode começar a invasão exatamente agora. Eu coloquei aqui também as tropas de paraquedistas, mas paraquedistas é muito complicado de conseguir usar, mano. Tá dando muito trabalho usar paraquedistas aqui e a gente não consegue usar por falta de superioridade aérea. Mas eu tentei em outro momento e não deu pra usar mesmo com superioridade aérea porque não tinha suprimentos suficientes na região por causa da nossa divisão ser robusta aqui, né? São 6 divisões. Deixa eu dar uma olhada. Cada divisão tem 3 regimentos e cada regimento tem 3 batalhões. 10 mil homens por divisão. Tivemos sucesso aqui no desembarque, então vou avançar aqui para Hong Kong e Catão. Eu acho que não tem tropas lá defendendo também não, viu?
Não tinham tropas aqui, a gente conseguiu invadir também de buenas. Os nossos paraquedistas novamente não foram necessários, eles nem conseguiram implantar, então estão sendo bem inúteis aqui nessa guerra. Vamos tentar causar uma confusão aqui no lado de trás aqui do japonês, ó. Eles já estão desesperados aqui saindo do lugar, a gente está conseguindo avançar agora, porque eles saíram de lá. Tô fazendo aqui um movimento para cortar essas divisões aqui. O que que é isso aqui, mano? O que que é isso? Sussurros da revolução. Por toda a Polônia ocupada por Alemanha, sussurro de uma revolução surgindo no subterrâneo. As palavras que eu não vou nem pronunciar porque eu não sei. E outros slogans parecidos estão espalhados pelas paredes da cidade, invocando a resistência para lutar contra a ocupação alemã. Até agora, atividades na resistência foram limitadas à distribuição de propaganda, impedimento de linhas de produção e o ocasional bombardeio e sabotagem. Mas agora que a resistência está estranhamente quieta e a atmosfera na Polônia está repleta de traição e desconfiança, devemos tomar cuidado. Agentes alemães por toda a Polônia prevêem uma rebelião completa patrocinada pelo governo polonês no exílio. Somente reprimindo a resistência, o Reich alemão pode esperar manter um controle sobre a Polônia. Devemos encontrar esses traidores. Se a resistência estiver maior do que 50% na Polônia, haverá uma rebelião a partir de Varsóvia. Eita, deixa eu já ver como é que tá isso aqui, mano. Já andou se descuidando aqui da Europa, né? Ixi, e em Cracóvia tá 45%. Por isso que apareceu esse reventinho, mano. Tem que tomar cuidado aqui, meu irmão. Tomar cuidado. Temos agentes aqui. Depois dessa eu vou até chamar minha agente que tá aqui nos Estados Unidos. Vou tirar ela dali, mano. Não importa. Não quero saber da inteligência dos Estados Unidos. Eu quero saber de suprimir, de erradicar essa resistência da Polônia. Primeiro a gente erradica aqui e depois a gente vê o resto. Agora eu posso me concentrar novamente na guerra aqui. Vamos empurrar esses japoneses. Vamos empurrar esses Cários. Ó, ficaram presos no bolsão aqui. 3 divisões, ótimo. Agora que já temos esse bolsão aqui, eliminando ele, a gente volta a reencaminhar novamente as frentes aqui, ó. Tô criando mais um bolsão aqui com os fuzileiros aqui, anfíbios mecanizados, na verdade. Mais 2 divisões que serão presas aqui. Isso vai ser ótimo. Assim a gente consegue avançar rapidamente por esse flanco aqui que ficou aberto. E aí eu já trouxe aqui uns exércitos pra cá, principalmente o nosso corpo blindado, pra dar uma avançada por aqui e pegar todos esses portozinhos aqui da costa chinesa. Coloquei meus fuzileiros navais para avançar aqui a linha de frente também. Aproveitar que aqui tá bem desprotegido, a gente pode avançar de boinhas aqui sem muita resistência. Enquanto o nosso outro exército se aproxima aqui, ó, para ocupar o seu posto, que por enquanto só tem uns fuzileiros. Quando o exército chegar aqui, eu recuo meus fuzileiros e continuo avançando, atacando esses portos aqui. Essa é a minha estratégia, pegar os japoneses pelas costas, porque eles não têm divisão suficiente para defender a retaguarda. Terminamos o foco naval, o foco de longo alcance aqui, que é um foco em aeronaves. E com isso terminamos completamente o foco em inovações aéreas aqui, do exército também, tecnologia industrial. Agora eu vou focar nessa de refinarias aqui, ó, liquefação de carvão. Carvão e borracha sintética, para depois eu começar a focar nessas da muralha aqui, que não vi muita urgência em construir muralha, não representa muito risco para mim, nem os aliados, nem ninguém. Então essas muralhas aqui, essa muralha aqui seria para adicionar ali na fronteira com a França, e esse Atlântico Al aqui é a muralha do Atlântico, né, que vai desde a França até a Noruega ali. Mas não tem mais o Reino Unido para nos ameaçar, então eu não vi muita necessidade de focar nisso. Mas depois eu vou focar só porque não vai ter muita coisa pra focar. Quando a gente terminar todas as árvores aqui de foco, aí eu vou começar a investir nesses focos contínuos aqui, que vai nos dar benefícios. Mas enquanto tiver esses focos aqui dando bobeira, eu vou pegar eles pra poder ganhar benefícios claramente. Os fuzileiros continuam avançando. Esse bolsão aqui, a gente vai ter que eliminar ele. Um agente japonês capturado, coitado. Nossos fuzileiros estão avançando aqui, mano. Tem poucas divisões aqui, mas já tá aparecendo as divisões aqui, ó, pra tentar frear o nosso avanço, mas não vou dar moleza não, vou atacar essas divisões, que elas estão meio desorganizadas, elas vieram correndo pra cá pra defender, então a gente consegue avançar e empurrar elas, que elas estão com uma organização quase zero. Mas já chegou uma divisãozinha de tanque aqui, as divisõezinhas diferenciadas, vamos avançar com esses carros aqui também, continuar avançando por esses portinhos. A morte do Czar Boris III da Bulgária.
Logo após voltar para Sofia de uma reunião inesperada, rígida com Adolf Hitlerino, na sede militar da Prússia Oriental, em Hansteburg, o czar Boris III morreu de aparente parada cardíaca. No entanto, a causa da morte ainda não está clara e se especula que Boris foi envenenado durante sua última reunião, o que muitos acreditam ser obra de Adolfo Hitlerino. Outros estão convencidos de que foi a NKVD que envenenou o czar. Alguém apontou para o Reino Unido e, por mais perturbador que pareça, outros ainda ousaram alegar que o próprio governo estaria envolvido na morte do czar. E agora ele descansa em paz, diferente de seu país. O que vai acontecer com a Bulgária? Meu Deus! Vamos ver. Será que teremos revolução na Bulgária depois da morte do czar, mano? Temos uma removimentação das tropas aqui que eu reorganizei novamente, porque agora a gente avançou bastante no território chinês. E aí tava meio ineficiente aqui a linha de frente. As tropas estavam muito espalhadas, tinha uma linha de frente muito grande, então as tropas não estavam conseguindo preencher toda. Então eu fiz uma linha de frente menor para cada exército, e aí eles estão se removimentando para se posicionar na nova linha de frente. E agora a nossa linha de frente é muito maior, né? Com essa invasão naval que a gente fez aqui. Terminamos a pesquisa de visão noturna. Vou pesquisar artilharia pesada aqui para as nossas infantarias, que a gente está atrasado aqui, ó. Artilharia de 1942, um ano atrasado. E vai dar uns benefícios a mais para as nossas infantarias, que é a espinha dorsal do nosso exército. Estamos avançando com muita velocidade agora no território chinês ocupado pelo Japão, mano. A gente já reconquistou quase tudo aqui para a China novamente. O agente inimigo mudou de lado. Que agente é esse? Agente mexicano, hein? Mudou de lado aqui, capturamos. Ele resolveu nos ajudar. Vou aproveitar que eu já tenho aqui Vespa suficiente acumulados na reserva, que é a nossa artilharia autopropulsada blindada leve aqui, né? Vamos adicionar elas então nas nossas divisões blindadas. Vou adicionar aqui junto com esse regimento de caças tanques leves aqui, artilharia autopropulsada leve. E como a gente já tem essa artilharia, eu vou remover essas duas artilharias motorizadas aqui, que é para liberar artilharia para as nossas divisões motorizadas e também para as nossas divisões de artilharia. Vou deixar apenas o antiaéreo motorizado ali. E para compensar essa queda de ruptura de linha, de defesa, de ataque pesado e também ataque leve, eu vou adicionar mais dois batalhões aqui de infantaria motorizada, porque a gente tem bastante caminhões aqui, a gente consegue... Bastante caminhões e equipamento de infantaria também, então a gente consegue repor os equipamentos necessários. E aí a gente ainda sai positivo aqui em perfuração, que aumenta mais 0,9, em ruptura de linha, que aumenta mais 4,4, em defesa, que aumenta mais 57,8, e também ataque pesado, que aumenta em mais 3 pontinhos, sem falar HP, aumenta em 50, proporção de recuperação da divisão e outros atributos mais. E o que a gente vai gastar com isso? Qual vai ser o custo? Vamos ver aqui. A gente vai precisar de mais 22.800.000 homens aqui da reserva, mais 2.400 equipamentos de infantaria. A gente tem de sobra, que a gente tem mais de 127k. A gente vai precisar também de 432 artilharias autopropulsadas leves. A gente tem 701 na reserva. E com essa troca, a gente vai ganhar 864 artilharias guinchadas, que irão se distribuir para as nossas outras divisões. Então essas mudanças aqui vão ser benéficas para a nossa divisão blindada e também para as outras divisões, que vão se beneficiar, né, desse excedente de artilharia que vai sobrar aqui. E vamos continuar então o nosso avanço. Mais a gente mexicano capturada. Ai, mexicano chato. Estamos avançando. Tinha uma tropinha que tava avançando com tudo ali, mano. Olha, tropinha de segurança. O que que ele tava fazendo ali? Sei, mas ele que abriu essa brecha enorme aqui, ó. Até meio perigoso ser cortado ali. Ainda bem que ele voltou automaticamente. Que bueno. Mas os japoneses não estão conseguindo segurar esse nosso avanço aqui não, viu? Fiz mais uma mudança aqui nos planos de batalhas, né, pra se readequar a nova realidade agora, porque nós abrimos bolsões aqui. Agora tá separado aqui, ó. Tem essa parte aqui que tá separada dessa outra parte aqui da China. E aqui a gente já tá começando a chegar nos territórios dos fantoches do Japão aqui, ó. Manchúria aqui.
E também tem o território ocupado aqui, que o Japão ocupou da Coreia, né? Daqui a pouco nós chegamos lá, vamos libertar os coreanos. E estamos avançando muitíssimo rápido aqui, criando muitos bolsões automaticamente aqui sozinho, sem precisar de muito microgerenciamento. É uma maravilha, porque eu odeio microgerenciamento. Quanto mais automático as coisas, melhor, mano. Aí eu posso me concentrar nas estratégias, né? Eu coloquei mais desembarques aqui programados, mas a gente está sem supremacia naval. Assim que a gente tiver, a gente consegue dar um salto aí nesses portos para tentar capturar e fazer o mesmo esqueminha que a gente fez aqui, que deu muito certo, né? E pela retaguarda do inimigo. O Japão aqui na China, ele já perdeu, né, mano? Porque a China já tá recuperando quase todo o território aqui. A gente tá conseguindo prender eles ali, o avanço deles, não conseguiram mais avançar nas nossas ilhas. A gente avançou ali nas Filipinas, mas parou o avanço aqui por falta de suprimentos, mas a gente ainda tá lá segurando, eles não conseguiram recuperar, não. E aqui eles estão sendo estrangulados também, ó, já tá sucumbindo ali. As divisões que eles perderam fez muita diferença, viu? Porque agora eles ficaram bem fracos ali na China, e a China tá avançando, mano. Com a nossa ajuda aqui dos nossos grandiosos exércitos e dos nossos corpos blindados, a gente tá avançando aqui, depois de recuperar o território chinês. A gente parte para capturar os fantoches do Japão. E tendo aqui a Coreia, muito mais fácil invadir aqui, dar uns pulinhos aqui no Japão, né? Se eles resistirem demais, vão ter que levar a bomba atômica, infelizmente, novamente. E olha que belezinha esse relatório de batalha na China Meridional. Nós afundamos o encouraçado do Japão, e era o orgulho da Marinha. Grande encouraçado japonês afundado junto com um contra-torpedeiro. Isso aqui foi uma vergonha para os japoneses, né? Porque os japoneses admiram, eles zelam muito pela honra, pela batalha, pela grandiosidade de seus generais. Aí quando uma coisa dessa acontece vergonhosa, os caras até se matam de depressão, os caras ficam deprimidos. Eles levam muito em consideração a honra da batalha. Se eles perdem, eles ficam tristes e já era, não tem chance. Não tem outro caminho pra eles. E a invasão naval começou. A gente já tá aqui, mano. Eu nem vi, meu Deus. O que que é isso aqui, mano? Concessão de mineração de urânio de Bulgária. Nosso bom relacionamento com nossos aliados búlgaros foram recompensadas. O governo búlgaro nos concedeu direitos de exploração aos seus depósitos de urânios perto da cidade de Buhovo. Eles alegam que sua tecnologia ainda está longe de aproveitar a substância, então eles preferem assinar um acordo de concessão, onde nós controlamos as minas em Buhovo, em troca de produtos básicos para a indústria e a agricultura búlgara. Esse acordo favorável nos dará uma nova fonte de urânio e, sem dúvida, avançará ainda mais o relacionamento entre o Reich e a Bulgária. Faremos bom uso, adiciona minas de urânio em Buhovo, que concede velocidade de pesquisa nuclear em mais 5%, produção nuclear em mais 10% e velocidade de edificação de reatores nucleares em mais 10%, que é maravilhoso. Já aportamos ali, mas a gente tá sendo atacado, mas também estamos atacando o porto aqui. A gente não capturou o porto aqui, a gente só pulou aqui para dar um apoio nesse ataque aqui do lado. Agora sim, a gente tá aportando aqui em portos. Eu vou pegar aqui esse corpo blindado e vou enviar todo mundo para cá, se é que é possível. Consegui colocar esse corpo blindado pra cá, pra avançar direto pelo território do Japão aqui. Tentar usar esses tanquinhos aqui pra dar um help nesse ataque aqui. Porque a gente tá perdendo aqui, ó. Estamos sendo atacados, estamos perdendo na defesa ali. Ok, voltamos a ganhar. Vamos ver se atacando aqui a gente consegue dar uma melhorada nessa defesa ali. Podemos perder nenhum fuzileiro. Eu mandei esses caminhões vir pra cá, ó. Que aqui a gente consegue fazer um bolsão também se a gente expulsar aquela cavalaria ali, mano. Porque aqui tem um lago. E esse lago aqui é intransitável. Então, se a gente prende eles aqui, esse bolsão aqui fica totalmente sem suprimentos. Mas a gente tem que ser rápido, né? Pra conseguir chegar lá. Não sei se a gente vai conseguir fazer isso ou não. Desembarcamos aqui. Fizemos desembarques gigantescos aqui. Olha só. Conseguimos embarcar aqui. Tinha umas áreas que estavam sem defesa nenhuma. Então, agora sim, podemos continuar avançando aqui por esses territórios. Ganhando mais terreno. Mas ainda tem mais desembarques pra acontecer aqui ainda. Temos mais desembarques acontecendo aqui. Mais desembarques. Nosso corpo blindado também tá chegando aqui pra fazer a missão de avanço. Isso é muito bueno. Agora eu vou usar esse meu fuzileiro que tá aqui atrás, mano, pra atacar essas divisões aqui. Galerinha, bora atacar. Ataquem aí pra gente avançar, senão vai dar ruim se a gente não avançar. Precisamos abrir áreas de abastecimento aqui em volta também, né? Bom, eu acho que abastecimento aqui não vai ser problema, porque a gente tá capturando bastante as praias aqui e interligando todos esses portos que foram capturados.
capturados aqui. Essa tropa ali, por exemplo, ela não vai ficar sem suprimento. A gente tá quase sem suprimento com ela ali. Ela vai quase... tá por um triz ali de vida. Mas se a gente capturar essas praias aqui, a gente consegue perfeitamente restabelecer. Na verdade, já pode. Eu vou até mandar esse tanque vir pra ali pra dar um apoio ali e impedir que ela seja eliminada. Aqui a gente já conectou tudo nesse porto. Falta o corpo blindado chegar. Já chegou, já tá avançando ali. Nossa divisão já chegou aqui, ó, pra defender. Por pouco a gente não perdeu aquela unidade. A gente ainda pode perder ela, viu? Porque ela tá com pouca vida aqui, muito pouca organização, poucos suprimentos. Mas a gente tá ganhando essa defesa agora. Ó, vou tirar ela daqui antes que ela morra. Ela quase morreu ali, mano. Vou retirar ela agora pra ela não morrer. Ela foi salva, graças àquela nossa divisão blindada. E agora eu botei uns corpos blindados pra tentar cortar aqui, fazer um bolsão dessas três divisões que estão aqui, ó. Poucas divisões. Vamos fazer um bolsão logo agora. Vou até vir pra cá. Pô, eu queria só uma divisão, não queria todas, não. Tá, fazer esse bolsão, ver se dá certo. Tem poucas divisões de Japão aqui, mano. O Japão tá conseguindo dar conta de se espalhar em toda... ao longo de toda o nosso front, nossa linha de frente. Eles não conseguem. Acho que eles estão com poucas divisões já. Aqui tá tenso, mano. Tive que novamente refazer as ordens aqui, porque as coisas estão mudando muito rápido aqui. Porque também tem um exército chinês que tá avançando com a gente aqui, né? Então não é só... não é só eu que tô avançando aqui. Então às vezes as coisas perdem um pouco o controle. Já tive que refazer novamente aqui, porque... tá, o bolsão aqui tá tenso, mano. Tá loucão aqui. E terminamos de pesquisar o chassi de tanque médio avançado, nosso belíssimo Panther. Vou investir em antiaéreo agora. Faz tempo que eu não pesquiso antiaéreo, mano. Estamos atrasados aqui desde 1940 que eu não pesquiso novos antiaéreos. E é interessante essa tecnologia aqui de 1943, que é o FAC-41 de 88 mm. E essa arma era inclusive usada como arma antitanque. É uma arma antiaérea, mas era usada como antitanque. Olha só a perfuração dela. Ela perfura até 88 de blindagem aqui. Então ela perfura até tanques pesadões. Tem 15 de ataque pesado e 32 de ataque aéreo. É como se fosse um canhão que era apontado pro ar assim, disparava uns projéteis, uma artilharia explosiva no ar e jogava estilhaço pra todo lado, mano. Então qualquer avião que passasse ali por perto daquela explosão seria atingido por estilhaços e seria severamente danificado. E também tem... poderia ser usado com munição perfurante para atingir tanques. Por isso que eu quero investir nessas tecnologias antiaéreas aqui. E ela é bem rápida, 68 dias, que a gente já tá meio atrasado, então diminui bastante o tempo de pesquisa. Vou mudar aqui a agressividade desse exército para avanço agressivo, para ver se ele captura logo esse território aqui, mano, porque não tem ninguém aqui, não tem divisões, só tá um terreno vazio aqui. Mas às vezes eles não avançam com medo de perder a linha de suprimentos, mas aqui não tem como perder. Então bota logo no agressivo pra eles avançar logo no território que tiver aí, que aqui não tem risco nenhum. Se fosse mais ali em cima, por exemplo, aqui existe até um risco. Então é melhor manter a agressividade ali mediana, ele vai indo com cuidado. Só falta capturar esse porto que tem aqui em Xangai pra todas essas divisões que estão nesse bolsão aqui ficarem presas e sem suprimentos. Eu já mandei também aqui um desembarque, ó, tá vendo os fuzileiros vindo pra cá, pra tentar pegar esse porto aqui também pelas praias. A gente tá atacando por aqui, mas talvez se eu mandar aqui pelas praias seja até mais rápido, mais eficiente. Porque aqui tem um forte, ó, mas não tem forte nas praias, não tem aqueles canhões que ficam apontados pro mar, assim, pra destruir as embarcações. Só tem fortalezas mesmo pra impedir ataques vindo da terra. Então se a gente fizer essa estratégia também vindo pela terra e pelo mar, talvez a gente consiga pegar aquele porto rapidamente. Enquanto isso, a gente vai avançando cada vez mais, encurralando ali, espremendo os japoneses nesse bolsão aqui. Mas aqui em cima, já avançamos bastante, mano. Já estamos chegando na capital de Manchukuo ali, indo direto para a capital também da Manchúria. Esses fantoches aqui não vão sobreviver muito tempo, não. E terminamos de pesquisar Panzerschreck. Sei lá como é que se fala isso. Panzerschreck. E vai dar mais ataque pesado e mais perfuração para as nossas divisões de infantaria. Porque isso aqui é uma arma antitanque portátil, que é distribuída para todo mundo sem a gente precisar produzir esse equipamento. É um bônus que é aplicado para todas as infantarias. Não é um equipamento que você produz. Poderia ser, né? Mas aqui é simplesmente
principalmente se eles aplicam a todas as infantarias. Vou investir mais em armas anti-tanque, que isso aqui também não é um equipamento, ele é aplicado bônus para todas as artilharias anti-tanque, mais 10% de perfuração, mais 10% de ataque pesado. E também desbloqueei aqui, ó, um canhão médio melhorado para os designers de tanques. É uma munição HAT, que é uma munição altamente explosiva, tipo munição que é utilizado hoje em dia nas aquelas armas RPG portáteis anti-tanque, sabe? É como se fosse aquela munição. Então ela é muito eficiente para penetração de blindagens, é um projétil mais moderno. E como a gente já pesquisou o chassi de tanque médio do Panther, vamos criar aqui então o modelinho do Panther, né? Pra gente já começar a produzir e substituir os Panzer 3 pelo Panther, que é bem melhor. O Panther tinha rodas intercaladas, armadura soldada, torre de 3 homens média, armamento principal médios, canhão médio melhorado. Ele tinha um rádio básico, módulo especial também de blindagem inclinada, lançadores de fumaça e metralhadoras adicionais. Já a blindagem, que aqui a gente está com 80, ela era de 110, então a gente tem que aumentar a blindagem aqui até 110, aumentando 8 níveis. O ícone do Panther é exatamente esse aqui, tá perfeito. E agora é só salvar. Pronto, já temos o nosso Panther aqui. Só botar nas linhas de produção e subir lá pra cima dos tanques médios. Depois eu vou dar uma reorganizada nesses tanques médios aqui, porque o Panzer IV, por exemplo, o Panzer IVA, ele já tá bem ultrapassado. Eu preciso modificar ele. Mas por enquanto eu vou manter aqui só o Panther ali no topo. Vou tirar o Panzer IIIA aqui de produção para ir direto ali para o Panther. Tinha outras fábricas ali vazias, então ele se espalhou e foi para fábricas ali de cima também, que tava em prioridade. Mas aqui já veio 4 fábricas pro Panther, então ele já vai começar a produção. Então agora estamos produzindo o Panther, o Panzer IIIM, que também é bom, a gente modernizou ele, e o Panzer IVA, que precisa ser modernizado em breve, porque ele já não tá ajudando muito nos combates, sabe? Mas os tanques que estão aqui já estão fazendo um bom trabalho. Temos bastante destruidor de tanques também, que eu já tenho que fazer um novo, que esse aqui é o Mother 2, ele tem o poder de penetração de um Tiger, né? Mas ele não causa tanto dano pesado como um Tiger, então eu preciso já melhorar, talvez fazer um Stug ou outro modelo de caça-tanques para dar uma acompanhada aí às nossas divisões blindadas. Como a gente tirou o Panzer 3 aqui de produção, eu vou descomissionar ele também aqui, ó, Panzer 3A, vou descomissionar ele, que a gente não vai mais produzir ele. E com isso eu posso converter aqui todos os Panzer 3A que a gente produziu e que estão no estoque, né? A gente tem 3.500 tanques médios no estoque aqui, entre esses também tem bastante Panzer 3A. Então eu vou converter todo esse chassi de Panzer 3A em Panzer 3M, que ele é bem moderno, tem armamento que já consegue penetrar as blindagens dos tanques modernos. Então vai ser uma boa converter todos esses Panzer 3A em Panzer M. Já avançamos muitíssimo aqui no território dos fantoches japoneses e a gente já tá chegando na capital da Manchúria aqui, ó. Não sei se a Manchúria vai capitular assim que a gente chegar lá, creio que não. Vai mudar provavelmente a capital para outro lugar. Vamos ver. Capturamos e mudou. Não, não mudou. Não aconteceu nada. Ué, a gente capturou aqui, mas não aconteceu nada. Eu acho que com o fantoche é mais difícil dele capturar só de pegar a capital dele, né? E a gente vai pegar a capital daqui a pouco desse outro aqui também, Mancuco, aqui do Japão, outro fantoche do Japão. E daqui a pouco a gente vai chegar aqui às portas da Coreia, mano. Pegando esse território todo aqui do Japão, que é o que ele tem aqui no continente asiático, aí só vai restar as ilhas aqui. E aí eu não vou pegar essas ilhas velha pingada aqui não, porque não tem importância. Eu vou direto pra ilha do Japão aqui, mano. Pular direto da Coreia lá. Aí é que a guerra vai ser doida. Vai ser tipo a invasão do Reino Unido, né? Não vai ser tão fácil não, porque o Japão vai lutar ferozmente assim como o Reino Unido lutou. Essas divisões japonesas aqui, ó, já estão condenadas. Já tá um bolsão louco aqui, ó. Tem esse bolsão aqui com um monte de divisão aqui japonesa. Eu nem vou contar, nem vou perder tempo contando. Aqui também não tem muito que eles possam fazer aqui. Estão com falta de suprimento. Só tem um porto aqui. Esse porto aqui tá resistindo bastante, porque esse porto aqui ele tem fortalezas. E a gente não conseguiu supremacia naval suficiente para fazer um ataque aqui pela praia.
Mas a gente já isolou ele aqui, ó. Ele já tá isolado. Mais um bolsão se formou aqui com várias outras divisões japonesas que irão totalmente pro beleléu. Significa que essa mão de obra aqui não vai retornar pro Japão. Ele está ficando cada vez mais sem soldados, né? Sem reserva. Vamos ver aqui na guerra quanto o Japão já perdeu, mano. Olha, o Japão já perdeu quase 3 milhões de soldados nessa guerra. E a gente perdeu 3,5 milhões, mas só que isso conta também a guerra contra os aliados aqui, ó. Tá tudo misturado, tá aliados e Japão aqui misturado. Os aliados aqui perderam no total 4.800 homens na batalha, mas isso também mescla aqui todos os países. E quem mais perdeu aqui do lado dos aliados foi o Reino Unido, que perdeu mais de 1 milhão, quase 1.200.000 soldados na batalha. Enquanto aqui do lado do eixo foram 3 milhões e 500, na verdade, baixas. A Alemanha perdeu mais, obviamente, 2,4 milhões. E a Comintern, olha só como a Comintern é lixo, mano. Não ajudou nada na guerra aqui. A União Soviética não ajudou quase nada, só perdeu 255 mil. Teve uma participação na guerra de 13%. A Alemanha teve a participação nas guerras aqui de 39%. E a China teve uma participação de 18%. Mas a China foi a que mais perdeu, mano. Perdeu 6,18 milhões de soldados na guerra. Tendo a China aqui, porque tem várias facções aqui chinesas nessa frente unida chinesa, não é só a China. A China não era unificada. A China, ela perdeu 3,48 milhões. Aí somando as perdas das outras facções aqui, dos outros países separatistas, é que deu esse total aqui. Ah, e os Estados Unidos também perdeu bastante, mano. Foi só o Reino Unido, não. Os Estados Unidos perdeu até mais que o Reino Unido. Os Estados Unidos perdeu 1,84 milhões de soldados. Foi mais do que o Reino Unido. Foi naquele bolsão lá que ficou preso. Lá morreu um monte de divisão lá. Ele estava tentando defender o Reino Unido. Essa guerra aqui está sendo muito, muito custosa. E terminamos aqui o foco da liquefação de carvão, que adicionou mais uma refinaria sintética lá na Saxônia. Também deu um bônus de 300% de pesquisa por recursos sintéticos. Inclusive, a gente nem pesquisou essas tecnologias, vou precisar depois. E agora eu vou pegar a borracha sintética, que vai dar mais 2 de borracha para cada refinaria sintética que a gente tiver na Alemanha. O Japão sabidinho continua tentando invadir aqui os portos. Ele tá tentando usar a mesma estratégia que eu usei, mano. Ele tá tentando recapturar os portos aqui na retaguarda, mas eu não fui bobo que nem ele, né? Eu coloquei aqui, ó, divisões de segurança para defender os portos. Então ele não tá nem conseguindo aqui, ó. A gente tá defendendo bem, não tá conseguindo romper as nossas defesas. Bolsão aqui vai ser completamente eliminado. A gente já tá espremendo eles aqui, ó. Tão tudo espremidinho aqui na cidade de Nanquim. Tão perdendo terreno, cada vez mais ficando aglutinados ali. E alguns já estão sendo destruídos no processo de serem empurrados aqui, porque eles já estão sem suprimento completamente. Mas o porto de Xangai aqui, a cidade de Xangai que tem o porto e as fortalezas, continua resistindo, mano. Tá sendo difícil. Mas a nossa invasão pelo mar começou aqui, ó. Então acho que agora a gente vai ter progresso, hein? Porque a gente tá atacando pela terra e também pelo mar. Mas, não sei. Progresso aqui tá... Não tá sendo muito favorável. Vamos ver aqui. Parece que os nossos fuzileiros até desistiram do ataque, mas não sei o que que aconteceu. Devemos ter... Eu acho que a gente perdeu supremacia aqui, porque tá difícil. Tá muito perto do Japão, das ilhas japonesas. Então toda a marinha japonesa tá atuando aqui pra impedir a gente tentar fazer invasões navais ali. Mas eles não vão resistir. Uma hora eles vão ficar sem suprimentos e vão ter que desistir, né? Tem como resistir por muito tempo. Menkuko já tá quase todo no beleléu aqui, mano. Não tem mais pra onde ir aqui, ó. Os carinhas já pegaram tudo. Até a China apareceu ali em cima, não sei como. A China tá atravessando a Mongólia? Como é que ela foi parar ali? Não entendi. Tem território chinês ali, ó. Do outro lado. Mas Menkuko já vai pro saco. A Manchúria será a próxima. E depois é só pegar os territórios da Coreia. Porque esse bolsão que tem aqui também, ó, já é Elvis. Tudo pro saco, só vai resistir essa cidade com o porto de Xangai. Mas uma hora a gente consegue pegar ela também.